Aí, pessoal, até que não ajeitou aqui com as carneiras. Como ficou. Agora, pai, veio pra nós. Tá plantando. Já começamos aqui. Ó. Vamos plantar aqui que, se Deus quiser, daqui a pouco nós tem chuva. Deixar o celular filmando aqui. Parece que vai, viu? E olha pra ali pra baixo. Oi? Ali pra baixo. Nem tá, né? O fundo não vai não.
Olha aí, pessoal. O monte de gente que tem plantando milho aqui. Terra nós não tem não, mas gente tem pra plantar 1 hectare dentro de 1 hora. Eita! Olha! Olha um monte de gente plantando. É um cavando, um colocando na cova, outro entupindo. Outro escolhendo. Olha! E nós... E essa aqui tá segurando o pé de sabiá pra não cair as galhas. Pra não cair as galhas não, porque ela tá fraca, senão é ela. Cadê? Não tem não. Olha, já foi plantado, pessoal, de lá até aqui. Aí eu vou fazer ele vai plantar aqui, ó. Yeah. Aí depois nós limpa aqui. Que não deu tempo de limpar. Pode. Hã? Agora não planta muito não, que aquilo fecha a terra. Não. Tá querendo chover, pessoal, já tá pingando. Olha. Embora, vamos terminar aqui. Ô, velhinha! Olha aí, pessoal, a última cova aí plantada. Terminamos. Olha um monte de gente. Já tô milho aqui, tô chegando nessa cova. Olha. E no já. Então aí é guandu. Aí é guandu, só guandu. Agora outro guandu aqui assim, né? Plantei milho, feijão, fava. E feijão? Não, feijão não. Feijão guandu. É, feijão guandu. Olha, agora acaba um guandu aqui assim, né? É. Mais perto, pode ser mais perto do arame. Aqui assim. Bem pertinho, isso aí. Isso, do arame, Tichico. É ver que tem arame aqui. Então tem que cavar lá na frente. É. Aí, pessoal. Daqui uns dias nós fazemos um vídeo aí com ele nascendo aí, nós limpando. E fazendo os arames. Né? Botando os arames. Fazendo os arames não, né? Fazendo a cerca aí, né? Botando os arames. Quem sabe aí, né? E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje. Olha o tanto de gente. Vão todo mundo para aí pertinho, todo mundo pertinho. Todo mundo. Esse é o feijão. Pai, esse é o feijão. A câmera tá aqui. Esse é o feijão de vara. Guandu. Isso. Guandu. Feijão de vara. É, ele é. Pronto. Vamos embora. Tá aí, pessoal, a nossa tarde de hoje foi assim. Agora, plantar o milho foi bom. O Rinha leva esse pessoal tudinho lá pra casa agora pra tomar café. É, agora é a melhor parte, né? Vamos tomar café agora. Na minha opinião, a melhor parte tá guardada. É que ninguém tá vendo. Se fosse na casa dos outros, pra mim era a melhor opinião também. Mas na sua, né? Opinião é opção. Mas vamos embora. Vamos por aqui, olha como tá verdinho. Isso. E daqui uns dias, quem sabe aí nós não tá com um milho bom aqui pra nós tá fazendo ração pras ovelhas, pessoal. É o que nós pretende. Isso é meu irmãozinho. Valeu, pessoal. Fica com Deus e até o próximo. Que melhor da ração pras ovelhas, guandu. Epa. É.